Pai, sou um grande Palerma. Fui uma criança muito esperta e simpática. Depois, estudante, sonhei-me historiador, reinventor da historiografia. A boêmia levou a melhor e dei a estrear na afamada. Dei no que sou. Biscateiro do turturístico a mostrar uma cidade morta a turistas de jardim zoológico. Vai pagando as sopas. O cristianismo foi a revolução do mundo antigo. A revolução não é mais do que o cristianismo do mundo moderno. Mas estou sozinho, com a mulher imigrada e o filho distante, que não bate bem da bola ou é simplesmente adolescente. Já estou dentro da nave. Restas-me tu. E cá estou eu contigo, a lamber esgoloso um gelado enquanto esperamos uma brasileira a quem vou servir de guia e estalajadeiro durante 5 dias. Mas que linda essa porta! A gente não vai visitar essa igreja? É impossível fazer uma visita em condições. Só à noite, mas está fechado. Espero por um qualquer acontecimento que me possa dar grandeza. Um grande incêndio, um furacão, um tremor de terra, elevador encravado, cheias, um cano entupido, a praga do escaravelho vermelho. Que você tenha saudade. É bom sentir saudade quando nós temos a certeza que vamos nos reencontrar. Dói? Ui, se dói. Talvez eu possa salvar um gatinho. Ou uma pessoa. Ou qualquer coisa. Tudo isto porque o cabrão de um ditador achou que podia manter uns quintais do tempo do regime no outro lado do mundo. A Índia como um ilho. Um império colonial. Que estupidez. Lisboa é uma cidade feita de muitas revoluções. Vou falar-lhe de algumas, mas digo-lhe já que das faixas não falo.